Tami, você tá curtindo suas férias aqui no Fashion Rio? É, vim conferir as novidades, hoje eu vim prestigiar a Totem. Infelizmente cheguei atrasada, mas dei um beijo no Fred. Você tava viajando, né, antes de vir pra cá? Eu ouvi você contando que estava em Nova York. Passei 3 meses em Nova York estudando, foi uma temporada incrível. Fiz um curso de interpretação e também de inglês lá. Muito bom, assim, depois de um trabalho longo, você ter uma oportunidade de dar uma reciclada, sabe? Quando a gente pode, é precioso. Você atua desde menininha, né? Como é que você lida com a mídia? Como é que você enxerga esse assédio da imprensa? Ah, hoje em dia é normal, sabe? Mas eu tento encarar, eu respeito o jornalista para eles me respeitarem também. Mas acho que faz parte, né? Faz parte do meu trabalho, assim. E os jornalistas também são muito importantes para divulgarem o que a gente está fazendo. Então, acho que é uma troca, entendeu? Você chegou a modelar em alguma época? Não, nunca. Todo mundo me pergunta, mas não, nunca. Nem de rosto? Não, nem de rosto. É que você começou a atuar muito novinha, né? Muito novinha. Tinha comercial 7 anos, aí engatei mesmo tudo. Com 15 anos, 16 anos eu tava fazendo novela, então não deu tempo, eu acho. Agora, conta uma coisa. Você fez Passione, que terminou no final do ano passado, começo desse ano. Foi a sua primeira novela das 8. O que que você acha que, em termos de reconhecimento, isso mudou pra você? A novela das 8 atinge um grande público. Eu já tinha feito 2 novelas das 6, mas assim, você sente que o público é diferente, entendeu? Mas novela das 8 tem um grande público. É muito gostoso, assim, você sair logo na primeira semana e todo mundo saber o nome da sua personagem, sabe? É muito gostoso. Você é ligada em moda? Você costuma comprar revistas? Você tem essa identidade? Eu sou ligada em moda. Acho que toda mulher é um pouco ligada em moda, né? Mas assim, depois da minha última personagem, a Lorena de Passione, eu fiquei mais antenada ainda, porque como ela vivia nesse universo, queria trabalhar com isso, admirava a Lilian Passe, várias produtoras e pessoas ligadas à moda, então aí eu conectei minha mente um pouco mais à moda, sabe? Pra você, então, a personagem acabou influenciando na sua vida, né? Com certeza. Eu aprendo muito com elas também, assim. Elas sempre me agregam coisas e eu a elas, é claro. Mas, assim, cada personagem sempre deixa um aprendizado muito legal. Bacana. Também quero te agradecer a entrevista. Muito obrigado. Obrigada a você. E Jornal do Brasil no Fashion Rio 2012.